iluminados de símbolos. E hoje estamos aqui mais uma vez novamente e vamos trazer aqui para vocês em primeiríssima mão a nova linha da Nay Symbols. Olha que legal! Então vamos começar nada mais nada menos que pelo cheiro, né? Obrigado. Eu não tenho um potinho dela aqui ainda porque eu fiz um certo furto. O corte dela é bem padrão Nay. Não dá pra enxergar nada do que eu tô falando. É uma coloração. Tem uma coloração tipo caramelo. Agora eu fiquei doce. Tipo caramelo. Eu não tenho a caixinha aqui, mas a caixinha é da nova linha. É uma caixinha branca, bonita, diferente. Tá na moda o branco agora, né, gente? Porra. Imagina o dia que soltarem um carvão branco, que da hora. Bom, vamos lá pelo cheiro agora. Cara, o cheiro dela é bem cítrico. Parece uma... laranja é fruta? Cara, eu sinto muito o cheiro do cítrico e me parece ser uma laranja. Mas a coca, no cheiro a coca é bem fraquinha, você sente ela bem de fraco. Mas você sente aquela balinha de coca, sabe? É claro! Mano, acho que quando a galera faz um fumo de coca, eles não fazem baseado na Coca-Cola, eles fazem baseado na balinha de coca. Porque todos os fumos de coca que eu já provei é baseado na balinha de coca. Cara, acho que o cheiro não foge muito disso. É uma laranjinha com a coca, tá ligado? Quando você vai lá no botequinho, pediu aquela sua coca com uma rodela de laranja. Agora, bora sentir um pouquinho mais. Vamos para as nuvens de fumaça. É bem padrão Nay. Tem aquela quantidade de fumacinha boa. Já estamos fumando aqui já faz um tempo ainda. Mas estamos aqui com o quê? Uma meia hora de sessão e o sabor ainda tá gostoso. Tô sentindo a coca. A coca no sabor ela é mais forte do que a laranja em si. A laranja ela dá uma leve citricada no sabor. Só que você sente o sabor mais forte da Coca-Cola. Só que não lembra a Coca-Cola em si, lembra aquela balinha de coca. Porque parece que, mano, não sei explicar, mas quando você come aquela balinha de coca, parece que tem um gazinho assim que fica batendo na sua língua. Tá ligado aquele pirulito que fica estralando na boca? É tipo a balinha de coca. Cara, aí você pega aquela balinha de Coca-Cola e acha que você chupar essa balinha de coca, dá uma pingadinha de laranja na língua, você vai sentir o sabor dessa essência. Só que, no final, ela tem um pouco de frescor. Não é nada muito forte, não é uma menta. É um frescorzinho assim, só pra dar aquela leve geladinha. Parece que você tá tomando aquela coca bem gelada. Cara, a nota que eu daria pra esse fumo... Olha, tipo, é um fumo bom, mas não é um fumo do meu agrado. Eu acho que eu não fumaria ela sempre. Talvez eu teria ali ela pra fumar uma vez ou outra quando eu quisesse alguma coisa diferente. Ou até pra fazer um mix, mas ela já é um mix. Então não se faz mix com mix. Eu não fumaria ela sempre porque não é um fumo muito do meu agrado. Eu prefiro uma coisa mais doce, não cítrica, tá ligado? Então, a nota na minha opinião seria 7,21. 7,21 dolinhos. Eu já falei o porquê, não é um fumo ruim, mas eu tô dando a nota, tipo, no meu paladar, no que eu usaria, no que eu fumaria ou não. Porque é bom, mas não é bom. Experimente. Então, rapaziada... E não se esqueça de correr lá no site da Heir pra pegar esse lindo pano aqui, ó, que tem um... não consigo enxergar. Tem um triângulo com o nascer do sol aqui, ó, escrito Heir em cores bonitas, que chama atenção. Só vai te ver na rua com uma camisa e fala, nossa... quanta cor! E também temos um cupom de desconto no site do Planeta... Nossa! Planeta Narguileiro! E também temos um cupom de desconto no site da Narguileiro, que você consegue 5% de desconto com o cupom Planeta Tufi também. Você pode comprar essas lindas bases aqui, e arquíris, e rocha de carvão, e tudo que você quiser lá no site, você encontra. E pode vir um brinde pra você nesses cupom aí. Pode levar um chaveirinho pra casa. Pô, quem não quer um chaveirinho? Cadê o chaveirinho? Olha o chaveirinho! Tá vendo? Chaveirinho bacana aqui, ó, feito pra vocês que usar o cupom de desconto no site. Então quando vocês colocar o cupom de desconto, automaticamente vai um chaveirinho desse pra vocês. E salada é o quê? Salada é fruta. Salada não é nada, é um legume? Salada é uma mistura de coisas que a gente não gosta de comer. É legumes ou legume? Depende da quantidade.